Boa noite. Segundo a Associação Brasileira de Startups, o país possui mais de 4 mil instituições desse tipo e Minas Gerais é o segundo maior estado com o maior número de startups. Nós vamos saber como tem se desenvolvido esse mercado, quais os modelos de negócio e os principais desafios, as expectativas de crescimento e também dar dicas para quem quer seguir esse rumo de empreender. Os nossos convidados são a coordenadora de gestão do Centro de Incubação de Atividades Empreendedoras da UFU, Manuela Botrel, e a professora da Faculdade de Gestão e Negócios da Universidade, Verica Marconi. O Jornal da UFU está começando. O tema de hoje do Jornal da UFU é startup, um tipo de segmento empresarial que tem crescido bastante no Brasil e principalmente aqui em Minas. Na reportagem, você vai ver estudantes da UFU que têm investido nesse tipo de negócio e criado soluções inovadoras para o mercado. Sabe quando precisamos usar um estacionamento e a lentidão para pagar faz com que a gente espere mais do que gostaríamos? De tanto observar esse tipo de problema, o Gabriel, que estuda engenharia mecânica, resolveu pensar em uma solução. Em agosto de 2016, se juntou com o Igor, aluno de engenharia elétrica, para colocar no mercado uma startup voltada para a mobilidade urbana. A gente buscou da seguinte forma de automatizar esses processos, que era algo que era muito hoje usado no papel, que você joga no lixo, desperdiça, meio ambiente, custo. O estudante explica que a ideia desse empreendimento inclui tecnologia, segurança e economia. Como é que funciona o reconhecimento de imagem? A câmera, uma câmera que a gente utiliza de baixo custo, que custa em torno de R$250, que você compra ela em qualquer loja de produtos, e ela tira uma foto do carro, detecta que existe um carro, e a partir desse momento ela faz a leitura da placa, que está escrito. E como que ela consegue fazer essa leitura? A partir de um treinamento que a gente fez com diversos carros, dela olhar os carros passando e lendo as placas para falar que aquela placa tem aquele número, aquela descrição. Igor conta que no início eles tiveram algumas dificuldades para desenvolver a melhor solução para cada demanda. Mas depois de alguns testes, os estudantes encontraram o melhor caminho. Um belo dia a gente teve a ideia de fazer esse reconhecimento, esse controle por imagem. E daí, a partir então, a gente começou a implementar isso. Hoje nós temos um serviço exclusivo da Amobis para reconhecimento das placas. Então, qualquer dispositivo com internet, com acesso à internet, consegue fazer esse reconhecimento, mandando a imagem e recebendo uma placa. Isso possibilita uma gama de aplicação. Os desafios do início acabaram servindo para ajudar na melhoria do serviço. Hoje, eles atendem dois clientes de segmentos distintos. Uma universidade, que fica aqui em Uberlândia, e uma concessionária de Uberaba. Mas as metas não param por aí. A gente pretende atingir clientes como shoppings, além de pagamentos automáticos também de estacionamentos, e além também de pedágios para abertura automática de cancelas e coisas afins. E tem outros dois estudantes da UFU que também montaram uma startup. Em setembro do ano passado, mostramos aqui na TV Universitária o início da empresa do Diogo e do Yuri, alunos de Sistemas de Informação na UFU. 7 meses depois, os estudantes cresceram e têm clientes em Uberlândia e região, e também fora do país, em Miami e na Colômbia. Esse sistema que eles criaram permite que os clientes de uma construtora possam visitar o apartamento todo decorado, mas em um ambiente virtual. É possível caminhar pelos cômodos e até mudar as cores dos armários. A gente faz o trabalho de portar o projeto de um arquiteto para a tecnologia de realidade virtual. Então, ao invés de construir um decorado, ou além de construir o decorado, a gente consegue colocar ele dentro do óculos e vira uma tecnologia portátil. Eu consigo colocar num decorado, consigo colocar num shopping, eu consigo levar ele para onde eu quiser. Eu agrego um valor de redução de custo para o meu cliente final. E além disso, eu também agrego toda uma portabilidade. Ele consegue levar onde ele quiser o apartamento decorado em várias versões. Além da visita virtual, a equipe também oferece às construtoras aplicativos que podem facilitar o processo de compra e venda de imóveis. A gente consegue visualizar uma mini rede social de interações, então eu consigo acompanhar como que está a evolução do meu empreendimento. Yuri explica que a startup é bem recebida no mercado.
Mas assim como o Gabriel e o Iago contaram no início da reportagem, acredita que existem obstáculos para manter o negócio. Os nossos custos são um pouco altos, esse é o maior desafio de uma startup de tecnologia, eu diria, tanto o custo de equipamento quanto mão de obra, mas a gente tem sido muito bem recebido no mercado. As empresas querem estar antenadas a essa tecnologia, a nossa tecnologia gera uma redução de custos para as construtoras, então é bem interessante para eles, sim, a gente está tendo uma boa receptividade no mercado. Nós vamos bater um papo sobre esse assunto com a Manuela Botrel, coordenadora de gestão do CIAEM, que é o Centro de Incubação de Atividades Empreendedoras da UFU, e com a professora da Faculdade de Gestão e Negócios, Verica Marconi. Manuela, Verica, muito boa noite. Sejam muito bem-vindas. Obrigado pela presença de vocês aqui hoje. Boa noite. Manuela, começando com você. Primeiramente, diga para a gente, para nós, para os nossos telespectadores, o que, que é a tal da startup? Então, a gente tem um conceito que é muito bem difundido, que a startup ela é uma organização em busca de um modelo de negócios que seja repetível e escalável. Né? O que, que isso significa? Que, geralmente, os empreendedores eles têm uma ideia, e a partir dessa ideia, eles começam a desenvolver como eles vão inserir essa ideia deles, transformar essa ideia em um produto e depois inserir ela no mercado. A questão do repetível, como que eles vão colocar, repetir aquela produção daquele produto, processo ou serviço que eles vão oferecer e escalável em grande quantidade. Ô, Verica, basta uma ideia na cabeça e muita vontade para se montar uma startup ou a coisa não é por aí? Não, esse é um bom caminho inicial, eu diria que sim, né? Que é um pontapé inicial, aquela ideia, aquela vontade de se fazer alguma coisa, né? Daí que a maioria dos empreendedores começa, né? A gente quer fazer alguma coisa, vamos atrás, vamos ver como que é. E se buscar conhecimento, né? Isso também é uma das maiores dificuldades que a gente vê nos empreendedores de maneira geral, especialmente o pessoal muito da área técnica, né? Às vezes acaba sofrendo um pouco, em termos de gestão, essa questão de potencializar mercado, porque a grande questão da inovação é que a gente tenha algo novo, diferente, pode ser para o mercado, pode ser até para a própria empresa, mas que isso seja colocado no mercado. Então, aquilo, a gente tem que, pode ter uma ideia ótima, mas a gente tem que transformar essa ideia excelente em algo que tenha uma, ou criar essa demanda, ou que é algo que tenha uma demanda. Uhum. Então, assim, a gente vira um negócio. Que vira um negócio. Né? Mesmo, aí o pessoal pode comentar, poxa, mas eu não quero algo, por exemplo, que tenha fins lucrativos, né? Mas não é necessariamente nisso, é algo que tenha demanda, receptividade no mercado, ou que você consiga gerar esse interesse das pessoas por aquele seu produto ou serviço, né? Pensando num produto bem tangível ou intangível, né? É algo que você consiga ter essa receptividade. Para se montar uma startup, Manuela, há que ter afinidade com a tecnologia, com a TI, por exemplo? Não necessariamente, mas essa é talvez a maior mola propulsora para se montar startups, né? Que está envolvido essa questão da tecnologia, que ela que pode dar talvez esses principais requisitos que eu falei, como escalabilidade, ser repetível, né? E a gente está vivendo também a era da inovação, da tecnologia. Mas a gente pode ter startups de diversas áreas e segmentos, desde a área de TI, como da área do agronegócio, da área da saúde. Né? Em qualquer segmento, você pode se criar uma startup, né? Para resolver algum problema daquele setor. Há uma associação muito forte das pessoas, startup com tecnologia da informação. Porque o nome startup veio muito forte no Brasil, depois das companhias, né, das empresas ligadas à internet e tecnologia de informação, e mais recentemente até. Então, criou-se nas pessoas esse vínculo. Ah, eu tenho que ter um viés, um apelo, vamos dizer assim, muito forte em termos de tecnologia, para que eu tenha uma startup, senão eu não posso ter meu negócio. Ou, às vezes, se eu não sou uma pessoa da área técnica de tecnologia, como que eu vou fazer? Eu tenho uma ideia legal, mas eu não sei programar, eu mesma não sei programar, de repente. Aí entram as parcerias que a pessoa pode fazer, a pessoa pode contratar as pessoas, não existe restrição a isso. Mas é como a Manuela comentou, né, tem essa questão de que a gente pode ter diferentes segmentos. É que a questão do replicável e do escalável, eu consigo, em curto prazo, né, que é uma característica importante também, eu consigo viabilizar isso via tecnologia da informação de maneira mais evidente.
Mas não só, eu posso ter startups de qualquer segmento. Tem idade, Manuela, para começar um startup? Ou a coisa é só de jovens? Não, não tem idade. Qualquer pessoa pode empreender e pode iniciar uma startup ou uma empresa. Não há uma idade para isso. Está muito em alta entre os jovens, é um termo que está muito em alta, que começou em outros países, né? Nos Estados Unidos o movimento, e chegou no Brasil e tem crescido cada vez mais. Hoje a gente tem visto os jovens dentro da universidade, muitos entram hoje com a ideia de que não vão fazer a graduação para depois procurar um emprego, mas para montar a sua startup e se inserirem depois com um produto no mercado, para resolver algum problema. Isso tem aparecido muito, e eu, enquanto coordenadora da incubadora de empresas, né, do CIEM, a gente vê que cada vez mais os alunos têm buscado criar suas startups, né? Hoje a gente tem as empresas lá, as incubadas, né, que a gente, o nosso foco são empresas de base tecnológica, mas dentro dela a gente enxerga todas elas também como startups, né, porque elas têm essa característica de ter produtos novos, de ter essa dificuldade de colocar os produtos no mercado e de desenvolver. Eu acho que essa também é uma característica da startup, que o empreendedor é muito técnico, como a professora Vérica falou, e aí ele chega, ele precisa estudar realmente, entender o mercado que ele vai desenvolver o produto, aprender um pouco dessa parte de gestão. Ele tem que estar bem preparado para entrar no mercado, para tentar minimizar os erros. E isso já não significa que eles não vão errar, né? Porque eles, a partir do momento que eles começam a inserir o produto no mercado, eles vão ver que eles vão ter que pivotar, testar, até eles chegarem a um modelo de um produto que possa realmente ser comercializado. Ô, Vérica, tem os anjos, né, que eles chamam de os anjos, os investidores. É aquilo que nós falamos agora há pouco, que não basta uma ideia na cabeça, de repente depende de recurso financeiro até, para que essa ideia floresça. Como é que é isso? A gente vê muito, especialmente em qualquer negócio, mas fortemente nas startups, inclusive por essa questão tecnológica, né, não só a tecnologia digital, mas tecnologia de maneira geral, essa necessidade de investimento. Então, muitas vezes, esses empreendedores conseguem ir fazendo o seu negócio num nível menor, né, numa escala pequena, às vezes até laboratorial, alguma coisa, protótipos, né, menores, mas tem um momento que, para se conseguir essas escalas, para se chegar em novos mercados, há necessidade de um investimento maior. E muitas vezes aquelas pessoas, pode ser um pesquisador, um estudante, alguém que estava em casa e teve uma ideia, a pessoa não teria essa condição. Então existem diferentes fontes. Os anjos, né, um termo muito utilizado por uma linha de financiadores, porque se consegue taxas melhores. Normalmente são empresários. Sim, tem várias fontes, né, mas realmente são empresários interessados em entrar num novo mercado, podem ser as próprias empresas também. Por exemplo, a minha empresa, nós temos interesse em atuar em determinado segmento ou expandir nossos negócios. A gente vê grandes corporações atuando dessa forma e vão via startup, né, que elas percebem esse potencial, mas podem ser também investidores, né? Ah, eu sou do conselho de administração, ou não, sou acionista, ou tenho recurso e quero investir. Além dessa fonte, tem também, a gente tem tido recentemente aqui no Brasil mais forte, alguns editais, algumas chamadas públicas de empresas também para financiarem projetos. Aí existem um conjunto de critérios, existem fases, e interessante também, não é só essa questão, é muito importante, lógico, né, a questão financeira, mas é o potencial de treinamento. Especialmente nesses editais, as pessoas, os empreendedores vão sendo treinados para enfrentar situações como que a Manuela comentou. Nossa, e agora, né? Ah, tenho super potencial de vender esse produto, mas eu não sei o que fazer, nem como fazer. Então vai preparando as pessoas para lidar com essas situações. Ele sabe produzir o produto, mas não sabe como vender. É, né? E às vezes o produto é ótimo, tem demanda, mas não é uma pequena modificação. Né? E essas pessoas, nossa, têm um grande amor para aquele produto e não conseguem ver que aquela pequena coisa poderia ser a chave do sucesso do produto. Muito bom, a gente volta já com esse assunto. Veja agora os eventos dessa semana aqui na UFO. Oi, gente! Como de costume, estou de volta para apresentar os eventos que acontecem durante a semana na UFO. Então vamos lá? Você quer aprender como planejar melhor os estudos, otimizar o tempo e melhorar o seu desempenho acadêmico?
Se liga nesse curso, Coaching Aplicado aos Estudos Universitários, Projeto de Vida e Gestão do Tempo. O evento é realizado pela Diretoria de Promoção de Igualdades e Apoio Educacional. É gratuito e se você tem interesse, vá lá no site eventos.ufo.br que tem o link para inscrição. Na quarta-feira, dia 12, tem o seminário Hospitais Universitários, SUS e Modelos de Gestão, oferecido pelo Instituto de Ciências Sociais e o Núcleo de Sistema Político e Políticas Públicas da UFO. Uma das discussões é a adesão do Hospital de Clínicas da UFO à EPSER, a empresa brasileira de serviços hospitalares. A atividade é gratuita. Nos dias 12 e 13, tem o 4º Simpósio Brasileiro de Produção de Ruminantes no Cerrado. A temática abordada é a eficiência produtiva e o impacto ambiental na produção de ruminantes. É uma discussão pertinente, já que o Brasil é visto como um dos maiores contribuintes nas emissões de gases do efeito estufa. As inscrições ficam abertas até o dia 11 e tem uma taxa a ser paga. Se você quer participar, dá uma olhada no site de eventos da UFO, que tem o link para a inscrição lá. E no sábado, dia 14, tem o curso Treinamento Híbrido, realizado pelo Programa de Educação Tutorial PET, da Faculdade de Educação Física da UFO e parceiros. Vai ser das 2 da tarde até as 8 da noite. Para saber mais, ligue para os números que aparecem aí na tela. Esses são os eventos programados para essa semana. Não perca! Por hoje é só. Obrigado! Nós vamos para um rápido intervalo e na volta seguimos com a conversa sobre startup. Ei, você aí que gosta de música, você conhece ou tem uma banda da cidade ou da região que tem um trabalho que merece ser compartilhado? Então envia pra gente, pra Rádio Universitária 107.5@gmail.com. A gente quer ouvir o que está sendo produzido aqui. Estamos esperando, hein? Universitária FM, única. Com duração de 18 meses e com laboratórios modernos e de alta tecnologia, o curso técnico em controle ambiental da UFO tem como objetivo formar profissionais capacitados tecnicamente para atender demandas relacionadas ao meio ambiente. Este profissional opera no controle e análise de impactos ambientais em instituições públicas e privadas, estações de monitoramento e tratamento de efluentes, afluentes e resíduos sólidos. Venha fazer parte dessa equipe. Venha para a UFO. O que fazer para que a startup não só consiga entrar no mercado, mas também permanecer nele? Gianfranco Betting, um dos maiores executivos da aviação brasileira e que está presente hoje aqui na UFO para uma palestra sobre negócios, responde para a gente. O principal desafio para uma startup sobreviver à enorme mortalidade que acontece, né, com toda a nova proposta, é que ela encontre um nicho, que ela seja dona de uma ideia que se prove vencedora. Os desafios são inúmeros. Eu participei do startup de uma companhia aérea no Brasil e posso te dizer que a fórmula para que isso dê certo é bastante extensa. Você tem que estar capitalizado, ter um grande material humano, você tem que ter um plano de negócios muito robusto, mas, sobretudo, você tem que ter uma ideia muito forte por trás de qualquer negócio que você venha empreender. Sem uma grande ideia, você não vai voar muito, não. E, diante da sua experiência, enfim, ou das inovações do mercado, você tem alguma provocação, alguma questão para jogar para as nossas convidadas no estúdio? A provocação, a pergunta que eu tenho para fazer é: o estado de Minas Gerais, ele é um lugar interessante para se empreender no Brasil? E se é, por que é? Vai, Manuela, é com você. Sem sombra de dúvida, eu acho que o estado de Minas está se despontando aí no cenário do empreendedorismo de startups, né? A gente vê que, a gente fala que existe todo um ecossistema por trás do ecossistema de esse movimento de startups, e a gente cita vários casos e várias empresas, né? Então a gente vê que em Belo Horizonte a gente já tem o São Pedro Valley, que já saíram várias empresas de sucesso desse vale. Em Uberlândia mesmo, a gente tem feito um trabalho muito importante, que é o do Uber Hub, que também tem consolidado o nosso ecossistema de startups, de empreendedorismo, de inovação, que a gente vê também
várias empresas se despontando. Então, acho que esse fortalecimento que está acontecendo dentro do Estado é extremamente importante. Sem contar que, assim, cada micro-região hoje a gente tem conhecimento, porque a gente trabalha muito em rede, não só nas incubadoras, mas no movimento de startups, você vê que cada região também tem desenvolvido os seus nichos, né? A gente tem aí o Vale da Eletrônica, em Santa Rita do Sapucaí, a gente tem até no interior, né, vários outros movimentos acontecendo, como esse que eu falei em Belo Horizonte, que já aconteceu mais maduro, de Uberlândia, que está acontecendo, igual eu te falei, despontando cada vez mais com empresas de sucesso. Ô, Verica, eu acrescento da pergunta do Betting, a situação de do Triângulo Mineiro e de Uberlândia, como é que está nessa coisa de TI? Nós temos aqui um polo, a gente pode considerar que é um polo forte de tecnologia da informação. Nós temos várias empresas, empresas grandes, empresas médias, empresas até de pequeno porte e startups, trabalhando com a aplicação ou com a geração de subsídios, ferramentas para esse setor. E é uma área que as pessoas têm muito interesse, né? Muitos, até inclusive pelos cursos que a gente tem aqui na UFO também, por essa questão do mercado, a gente tem atraído profissionais desse segmento e pessoas interessadas em aprofundar conhecimento. Uhum. Né? E hoje a gente consegue ter esse conhecimento nacional, internacionalmente, de várias formas, inclusive via internet. Né? Isso hoje é viabilizado também, essa questão da tecnologia da informação. Então, a gente tem tido Uberlândia como uma referência, entre outros setores também, mas tecnologia da informação de maneira geral. Né? E como a Manuela comentou também na linha do que o Betting, né? Eu ia comentar, né? O Panda, né? Porque ele é o apelido que o Panda comentou, é com relação a não mais do que Minas, né? Uberlândia tem muito potencial, acho que a gente está trabalhando forte, né? Nós fazemos parte do ecossistema que a Manuela comentou, né? Do Uber Hub, que é um movimento muito forte que está aqui em Uberlândia, para trazer inovação, para fazer com que as empresas que estão aqui sejam mais inovadoras, para que as pesquisas, as pessoas nas universidades tenham esse interesse e tenham essa vontade. Nas suas diferentes áreas. O Sebrae é um grande parceiro, né? Com certeza. Sim, é um dos grandes parceiros, que incentiva também as pequenas empresas e tem feito uma linha forte para o desenvolvimento de startups, né, que começam, via de regra, como empresas de pequeno porte, uhum, e têm desenvolvido alguns trabalhos nessa linha. Né? Então, a gente tem grandes parceiros aqui em Uberlândia, em Minas Gerais, né, no Brasil como um todo, a gente tem desenvolvido esses parceiros trabalhando em conjunto para um bem maior. As dificuldades, né, existem de qualquer forma, ainda são muitas, né? A gente sabe que existem, por isso que a gente tem, infelizmente, esse índice de mortalidade de empresas que ele comentou, independentes, são de alta tecnologia ou não, mas é uma coisa que a gente tem trabalhado para conseguir que as empresas tenham, que passem, né, ultrapassem essas barreiras e consigam se manter no mercado, porque é interessante para toda a sociedade, interessante para o crescimento, para o desenvolvimento do nosso país. Eu chamaria uma atenção também para a questão do Estado de Minas, pelo número de universidades federais que nós temos no Estado. Eu acho que isso é um potencializador para o Estado, né? Então, a gente tem o Estado com o maior número de universidades federais e você vê que as cidades, né, as regiões que têm se despontado, elas têm essa característica de terem universidades fortes por trás, impulsionando todo esse movimento. Aqui no nosso caso, na nossa universidade, tem dado apoio, suporte para esse tipo de negócio? Sim, igual eu falo, dentro da UFO hoje a gente tem o CIAEM, que é a incubadora de empresas de base tecnológica, cujo nosso objetivo é abrigar empresas cujos produtos, processos ou serviços são gerados a partir de um alto valor agregado. Né? Os produtos das nossas empresas hoje incubadas têm que ter inovação. Tem que ter algum diferencial no mercado. Anualmente a gente lança um edital, que até a gente lançou o último edital na última sexta-feira. Né? Tá fresquinho. Tá fresquinho. É o momento. Para selecionar mais empresas de base tecnológica para fazerem parte do nosso processo de incubação. Então, como a gente é uma universidade, a gente lança um edital. Os interessados vão se inscrever dentro das modalidades. A gente tem hoje duas modalidades, que é a pré-incubação, que é quando não existe uma empresa ainda formalizada, o empreendedor tem uma ideia e quer estudar a viabilidade dessa ideia. O nosso processo dura de 6 meses a 1 ano de pré-incubação.
ou para incubação, que é quando o empreendedor já tem uma empresa formalizada com o CNPJ, e aí o foco dele vai ser no desenvolvimento do produto e na inserção do produto no mercado. Esse processo dura de 24 meses a 36 meses. Durante esse período, o empreendedor vai ter todo o suporte do CIEM, a gente vai acompanhar o desenvolvimento desse negócio, trabalhar também no foco da capacitação do empreendedor, que a gente acha que é muito importante também nesse processo. Ô, Vérica, a gente não sabe se Helena, mas fala muito sobre isso, que o investidor, ele procura mais aquela pessoa que trabalha com startup que já errou uma, duas, três vezes. É fato isso? Não posso afirmar se é fato, não. A gente tem visto investidores que pensam, que consideram mais um negócio, a proposta de valor do negócio. Ou seja, o que esse negócio se propõe a entregar? Que problema que ele vai solucionar? O que ele está querendo aqui nesse mercado? Qual que é o diferencial? Como que ele vai competir? Como que ele vai se diferenciar? Quem ele vai atender? Não necessariamente, até uma coisa às vezes que a gente... quem está ali? Logicamente, a credibilidade, o esforço, a experiência das pessoas, esse é um fator que vem a contribuir com esses outros aspectos, mas muita, e a capacidade da equipe de entregar aquilo, aquela sua proposta de valor. Mas não só, mas essa questão do, olha, a gente tem essa ideia, essa proposta, gente, para esse mercado, estamos distribuídos dessa maneira e a gente tem condições de fazer isso. Eu acho que é um aspecto mais avaliado, considerado. Manuela, uma startup pode virar um grande negócio, uma grande empresa? Com certeza, sem sombra de dúvida. A gente tem vários exemplos de grandes empresas hoje, como Facebook, Google, Netflix, que começaram... Começaram na frente de um computador e... Exatamente, começaram com esse perfil do que seria uma startup. Hoje, a gente não pode considerar elas já como uma startup, porque elas já passaram por todo aquele estágio, são empresas... grandes, já consolidadas no mercado. Apesar que muitas delas ainda continuam buscando essa essência do que teria que ter uma startup para permanecer no mercado, Porque a startup é isso, ela talvez tenha mais facilidade de se moldar, de se mudar com mais dinâmica, rapidez, né? As mudanças do mercado. Então, por mais que elas já sejam empresas grandes, consolidadas, elas ainda carregam algumas características de uma startup para ter essa flexibilidade, essa mudança rápida. E eu acho que é isso, Então, muitas empresas grandes que a gente vê hoje começaram com esse modelo de startups. E até fazer um adicional em relação a isso que a Manuela comentou, às vezes a gente ouve das pessoas, mas a empresa não deu certo, porque ela foi comprada. Foi comprada por 500 milhões de dólares. Mas mesmo, coisinha pouca. Mas mesmo que ela tivesse sido comprada, 5 milhões, 500 mil... mas isso não quer dizer que a empresa não teve sucesso. É muito pelo contrário, ela teve sucesso e por um conjunto de fatores, ela foi, levou a uma junção, a uma fusão, com outras empresas também, que estavam procurando aquele conhecimento, aquela habilidade. Então, essa é uma questão, pensando nessas empresas maiores, mas elas muitas vezes já se fundiram, se associaram, não tem restrição a isso, As empresas, a gente vê que elas entregavam o que elas se propuseram desde o início, isso não é a medição, os indicadores que a gente tem de sucesso ou não numa startup. Muito bom. Agora você confere a previsão do tempo para amanhã. Amanhã, em Uberlândia, o sol aparece poucas vezes ao longo do dia. É bom sair com guarda-chuva porque pode chover a qualquer hora. Mínima de 18 e máxima de 27 graus. Em Monte Carmelo, também pode chover a qualquer momento, mas o calorão continua. Mínima de 20 graus e máxima de 30. Em Ituiutaba, a chuva deve cair apenas durante a tarde e as temperaturas continuam altas. Mínima de 21 e máxima de 32 graus. Em Patos de Minas, pancadas de chuva podem acontecer ao longo do dia. As temperaturas variam entre 18 e 27 graus. Patrocínio segue a linha das outras cidades do Triângulo com previsão de chuvas localizadas e o calor fica mais controlado. A mínima prevista é de 15 e máxima de 26 graus. Só um recado, foram prorrogadas as inscrições para o vestibular da UFO. Mais informações...
você confere no site Comunica UFO. Amanhã nós vamos conversar sobre autismo. Nós convidamos especialistas para falar sobre as principais causas, sintomas, diagnóstico e tratamento. Mande as suas perguntas ou envie comentários para a gente na página do nosso Facebook, TV Universitária de Uberlândia. Nós queremos agradecer muito a presença da Manuela, da Vérica, aqui em nosso programa, que com certeza abrilhantaram muito a nossa edição de hoje com essas informações tão importantes sobre esse assunto tão palpitante, tão atual e complicado também, né? Um pouquinho, né? A gente que agradece o convite. Muito obrigado, Manuela. Muito obrigado, Vérica. Obrigado. Boa noite. Boa noite. Encerramos mais esta edição do nosso Jornal da UFO. Tenham todos uma boa semana e até amanhã. Informação mais ágil, dinâmica e um novo formato. Comunica.ufo.br, o portal de comunicação da Universidade Federal de Uberlândia. Comunica.ufo.